One of the most anticipated occasions within a martial arts school is the belt promotion ceremony. For Brazil's legendary team Shootbox, this event has become a major celebration. Thousands of Shootbox members from around the world now flock to Curitiba for the annual event, where Master Rudimar Palhares honors a new group of students moving up in the ranks. In 2023, the star honoree was none other than the UFC submission king, the former lightweight champ, Charles Oliveira, who received an armband recognizing a black belt level of Muay Thai mastery. We joined him to check out this epic event for Ultimate Access. Olha, nós estamos exatamente aqui no centro de Curitiba e é a Praça Oswaldo Cruz, que é uma conhecida, né? Esse lugar para mim é muito emocionante porque foi aqui onde tudo iniciou e aqui me inspirou a ter a escola e fazer essa potência que é a Shootbox. E hoje é o nosso encontro, o encontro de todas as academias Shootbox. Hoje nós tivemos a felicidade de graduar o Charles Oliveira. Hoje eu estou dando a palha dele com o cordão preto de Muay Thai, representando a Shootbox Diego Lima, então estou feliz demais. Uma honra gigantesca ser graduado pelo mestre Rudimar, pelo fato de, pô, é um cara que foi o cara que começou, foi o cara que deu o pontapé inicial. O grão-mestre Rudimar Pedrigo. Bom dia, pessoal. Uma alegria grande estar aqui. Hoje vai ser um dia especial. Vamos mostrar agora a força da nossa escola. Vamos lá, galera. Todo mundo contando junto. Vamos lá. Um. 1.200 guerreiros aí no tatame. Na cada graduação, uma responsabilidade e é uma demonstração da nossa força, da nossa união. Olha, o Charles tem muitas qualidades. Eu quero citar a principal, que é a cabeça dele, uma mente forte, né? Um cara humilde. Ele é um exemplo de campeão e vai provar isso trazendo a cinta novamente para o Brasil. Obrigado, mestre. Obrigado. Cara, acho que a Shootbox não é equipe, é uma família gigantesca. Todo mundo se ajuda, todo mundo quer evoluindo, fazendo camp junto, dentro do vestiário, chorando, vibrando junto. A gente tá sempre junto nessa sessão. Olha nossas lutas. É só você olhar nossas lutas, que ninguém entende. Nossos treinos, olha nossos treinos. A galera já fala, pô, isso aí é da Shootbox, vai ser guerra, sabe que a gente só anda pra frente. O dia de hoje foi importante pro Charles. Ele recebe toda a energia do nosso exército, todos os lutadores, todos os atletas, né? Sentindo aquela vibração, aquela vontade de ter ele novamente campeão. Então foi muito importante. Eu gostaria que a gente recebesse aqui o nosso campeão, Charles Oliveira! Vamos passar aqui toda a nossa energia pro Charles. Vai estar se formando hoje. Charles, obrigado. E você está representando sempre a nossa escola. E nós, todo esse exército aqui, ó, vai estar junto com você quando você estiver entrando no octágono agora em 2024 para trazer a cinta para todo mundo aqui. Primeiramente, obrigado de todo o meu coração. Eu costumo falar pra galera assim, né? Querer ser Shootbox tem um monte, mas ser de verdade Shootbox é pra poucos. Eu sou Shootbox de verdade. Eu sou o verdadeiro Shootbox. Eu tenho o maior orgulho de representar essa bandeira, o maior orgulho de representar essa escola. Eu prometo pra todos vocês, vou dar o meu melhor, o meu máximo pra me tornar campeão mais uma vez. E eu se tornando campeão, todos nós somos campeões, tá? Obrigado por todo o carinho. Viva o Charles de Oliveira, Charles do Bronx, nosso campeão. Hey! Grau Preto, uma honra gigantesca ser graduado pelo mestre Rudimar, um cara que graduou vários outros grandes nomes, e poder me graduar é um algo gigante. Então tô feliz demais, são muitos anos se dedicando, muitos anos acreditando no sonho, muitos anos, né, com uma família que acreditou no meu sonho de se tornar campeão. Pra mim foi uma emoção especial, eu nunca vou esquecer.
Ah, colocar uma faixa no futuro, colocar um... É tudo aquilo que você deixou, tudo aquilo que você se dedicou. Né? Como moleque veio dentro da comunidade, faixa preta de jiu-jitsu, cordão preto de Muay Thai, então isso é importante, gigantesco. Então eu só quero continuar treinando, fazendo história, tendo as pessoas que gostam de mim, continuar se dedicando bastante para que a gente possa quebrar mais recordes, representando essa família gigantesca que é a Chute Box.